Conseil. Allez, ah, plusieurs, vous plusieurs. Comment vous plusieurs. On parle de plusieurs visées. Agora apareceu mais um, aí sim, ó. Quatro bezerros e um cabrito. Um cabrito? Eu sou cabrito. Ah, mas é fofo, não. Sai, bezerro, sai, bezerro. Aê, filma isso pra lá agora, aê. Da hora. E agora, filma? Agora pode parar de filmar agora.